Paulo autoriza. Bola rolando, está valendo. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Ederson. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Se apresenta como um ponta, bola para ele. Com 15 minutos. Se manda, vai levando, rápido. Bateu pro gol! Bateu! Gol! Sabe de quem? Que gol, rapaz! Aí tenta o passe mais à frente. Ih, rapaz. Bandeirinha marcou, mas ele não estava no fundo. Mas é contigo, Marcelo. É contigo. É difícil saber. O auxiliar Guilherme Dias Camilo é muito competente. Ele não vacilou. Na saída da bola, ele já levantou a bandeira. É escanteio. Fez o levantamento, olha a bola perigosa. Vai bater pro gol. Joga para escanteio. Pro gol. Passe errado. Boa possibilidade na cobrança de falta. Momento em que apita Marielson Alves Silva. Termina o primeiro tempo. Perdendo o jogo em casa, você quer pressionar o adversário, você não encontra, dá um desespero, você começa a fazer falta boba. Tá ganhando por 1-0. Bola rolando no segundo tempo, deve estar parando, vou ficar agora na torcida para empatar. E tá marcada a falta. Chama a falta e ele está no chão sofrendo a falta marcada pela arbitragem. Foi bem para fazer o corte. Bola vai caindo no meio. Recebe aí protegendo. Marcação implacável.
domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Na esquerda pode clarear para o chute. Ederson. Vamos ver o lance. Busca o empate no finzinho. Tentou bater pro gol, não pegou legal. E é apenas tiro de meta. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Pé na esquerda pode clarear pro chute. Tava bem ali na cobertura, tava esperto na cobertura. Apita, fim de papo. Um jogo eletrizante. O jogo termina empatado. O resultado é justo, isso. Placar da rodada.